é bem capaz do Tony. Eu não gosto de fazer nada rápido, Débora. E muito menos escondido. Mas é que o Tony... Eu não quero saber desse cara. Eu não namoro o Tony. Eu sei, Dado, mas ele tem que pensar que você... Eu não tô preocupado com o que o Tony pensa ou deixa de pensar. Eu refleti muito sobre a nossa situação. Eu quero que você enfrente tanto o Tony quanto a sua família. Dado, se eu contar pra minha família da gente, eles são capazes de me trancar em casa e não deixar mais eu te ver. Isso é um absurdo, Débora. Você não é mais criança, eles não podem fazer isso. Eles têm leis próprias, Dado. A máfia é assim. Não interessa. Pai e mãe é tudo igual. Eles reclamam, criticam, mas sempre querem o melhor pros filhos. Você não conhece os meus pais. Você quer que eu converse com eles? Não, de jeito nenhum, Dado. É perigoso. Será que você não vê que eu tenho medo que eles façam alguma coisa com você? Eu tô disposto a correr esse risco. Melhor do ficar vendo aquele idiota mandando e desmandando em você sem eu poder fazer nada. Dado, você não tá entendendo. Mesmo, vamos supor, que você consiga conquistar os meus pais. O Tony não vai perdoar a gente nunca. O Tony de novo. Ele te mata, Dado! Chega disso, Débora! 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 Vem rápido, o Tony tá te procurando. Ai, meu Deus. Então, você vai correndo pros braços do Tony ou vai querer enfrentar essa situação comigo? Agora não, Dado. Então você não tem mais nada que esconder do Tony. O que, que você quer dizer com isso? Que tá tudo acabado entre nós. Ô, Débora! Débora! Escuta, onde é que você tava? Eu tô te procurando por tudo, por toda essa academia. Eu tava perdida. Perdida? Que história é essa, Débora? Vem cá. Peraí, você tá chorando? Não é da sua conta. Claro que é da minha conta, sim. Tudo que acontece com você é da minha conta. Quem é que te fez chorar, hein? Fala pra mim que eu vou fazer esse indivíduo se arrepender do dia que ele nasceu, fala. Dá pra você me largar, tá me machucando. Não, eu não vou largar enquanto você não disser por que é que você tá chorando. Eu briguei com a Pam. Pronto, tá satisfeito? Ela é minha melhor amiga e eu briguei com ela. Agora você não tem nada a ver com isso. Tá, então se é isso, por que que você não disse antes? Porque eu não quis. Você sempre quer saber tudo. Larga do meu pé. Romão, você precisa falar com ele. Enfrentar a família da Débora já é uma loucura. Enfrentar a Délia e a do Tony juntas, meu Deus do céu, é pedir pra morrer, né? Só que o Dado já dá assim paciência com essa história, viu? Imagina você ver todo... a sua namorada todos os dias aqui na academia sendo maltratada por aquele mau caráter. Eu também não ia aguentar, não. Ai, meu Deus do céu, essa estupidez de vocês é a coisa que eu mais amo nos homens, sabia? É, pena que isso atrapalha tanto a minha amiga. Porque se não atrapalhasse, Romão, eu te juro, eu não tava nem aí. Eu dava a maior força pro Dado enfrentar o Tony mesmo, a família dele, da Débora e logo toda a máfia italiana de uma vez. É... mas a minha atração pela boçalidade masculina não é maior do que a minha amizade pela Débora. Você tá sempre preocupada com a Débora, né? Ela tem uma amiga muito legal. O Dado também tem um amigo muito legal.